Será que as vacinas da Covid-19 irão alterar o nosso DNA? Olá, eu me chamo Luiz Gustavo de Almeida, sou doutor em microbiologia pela USP de São Paulo, membro da União Pró-Vacina e do Instituto Questão de Ciência, e hoje eu vou responder essa dúvida. Posso te garantir, logo de cara, que nenhuma vacina vai alterar o nosso DNA, porque isso já é estudado há décadas. O DNA, ele é uma molécula que fica no núcleo de cada célula do nosso corpo e muito bem protegido. Essa molécula reúne milhares de informações codificadas que vão produzir moléculas diferentes chamadas proteínas. Um exemplo do que proteínas fazem é dar cor aos nossos olhos, mas que para essa informação sejam lidas e transformadas em proteínas, é necessário primeiro copiar esse código de DNA numa forma diferente, chamada RNA. Isso é feito já no núcleo da nossa célula e a nova mensagem produzida é levada para uma espécie de máquina que existe dentro das nossas células, mas fora do núcleo, chamada ribossomo. O ribossomo interage com essa informação e produz a proteína. Então, o que as vacinas de RNA mensageiro, como a da Pfizer, como a da Moderna, fazem é colocar uma mensagem pronta em forma de RNA dentro das nossas células para interagir com essas máquinas, com os ribossomos. E aí sim vai produzir um pedacinho do vírus, só aquela pontinha que parece como uma coroa, como a gente vê nos telejornais quando mostra a ilustração do vírus. Quando isso acontece, o sistema imunológico do corpo humano reconhece que aquela proteína recém-chegada é uma novidade e que não faz parte do nosso corpo. Portanto, ela deve ser combatida. Reparem que o RNA das vacinas nem chega perto do núcleo das nossas células. Depois de um tempo, essa mensagem de RNA é destruída e as células param de produzir a proteína do vírus e nosso sistema imunológico já está bem treinado para a batalha de verdade contra o vírus. Se você gostou ou ainda tem uma outra dúvida sobre essa explicação, mande uma mensagem para as nossas redes sociais.